Olá, pessoal, sejam bem-vindos ao canal Império do Tarô comigo, Cíntia Bernardes, e vamos agora falar com o signo de Libra, Librinha. Me perdoem aí a demora, o atraso, tá? Mas eu estou me recuperando, me fortalecendo, fortalecendo e cuidando do corpinho, da saúde. E estamos bem, graças a Deus, tudo encaminhando aí de uma forma bem abençoada. Então vamos lá, Libra, mensagem para o amor para o mês de setembro de 2020. Para Libra, Sol, Lua ou Ascendente em Libra. É legal você olhar aí o seu signo solar, o signo ascendente, a sua lua, caso você saiba, porque sempre pode ter aí uma mensagem que ressoa com a sua energia, com o seu momento. Caso nenhuma dessas leituras façam sentido para você, então procure ver aí com outra taróloga em outro canal, né? Que pode ser que a sua energia esteja ressoando de uma forma diferente, tá bom? Mas vamos para sua mensagem de amor. Qual a energia? Querido universo, peço que me traga a mensagem para meus librianos, para o amor, para setembro de 2020, mês das primaveras. Mês das primaveras, olha. Uau, vamos ter mais de uma primavera, hein, gente? Energia, a sua energia, elemento ar, olha só. Libra é um signo regido aí pelo elemento ar, né? Então eu acredito que muita movimentação, muita curiosidade, né? Muitos pensamentos, muita criatividade também aí no amor. E conexões com pessoas de ar também, Gêmeos, Libra ou Aquário. Então, o ar ele rege a nossa mente, né? O raciocínio, a inteligência, aquilo que a gente expressa, aquilo que a gente verbaliza também. E o ar, para mim, ele tem muito aquela questão de liberdade, né? Liberdade é o que eu sinto, Libra. Eles estão me falando aqui também o signo de Áries. Pode ser que algum de vocês, né, esteja envolvido ou vá se envolver também com alguém do signo de Áries. Qual a mensagem do tarô da energia sexual para Libra, para o amor, para o mês de setembro de 2020? Libra, Librinha. Uau, uau, o arcano maior a morte, Libra, olha só. Ah, pessoas do signo de Escorpião também, tá? Então, o arcano maior a morte, ele realmente fala de uma questão aí de libertação, né? Eu senti muito ali aquela coisa de liberdade e esse arcano, ele vem confirmando. Acredito que vocês vão conseguir se libertar de algo, de alguém, né? De alguma coisa. É, que não tem mais que estar aí na sua vida. Então, o Arcano Maior, a morte, ele traz aí a renovação. E o mês de setembro é um mês de renovação muito grande, tá? Então, energia forte, né? E aqui fala também das relações sendo transformadas. É, a sua forma de amar ou o seu relacionamento, né? Sendo transformado no mês de setembro. Eu gosto de transformação. Transformações são sempre bem-vindas, né? Vamos ver o que os anjos dizem para vocês. Qual a mensagem do oráculo dos anjos para Libra? Setembro de 2020. Renascimento, Libra. Então, a energia de vocês aí, o universo pede que você preste atenção. Existe algo que você precisa ver, entender, enxergar, compreender, né? Então, os sinais eles vão te alertar, os sinais eles vão te mostrar alguma coisa, um caminho, alguma coisa que você precisa ver, entender e compreender no amor, tá? Quais foram os seus sentimentos e atitudes do passado? Então,
Aqui a carta do flerte me mostra que você esteve aberto, né? Que você buscou jogar alegria aí na sua vida emocional, no seu relacionamento, que você de repente se abriu até para conhecer pessoas, flertar, paquerar, né? Suas ações do passado, olha, tá uma energia muito leve de brincadeira, de leveza, né, Libra? Isso vai ressoar aí na energia de vocês. Então você procurou não pesar o seu relacionamento e não ser aquela pessoa pesada, né? Você deixou aí a alegria, até o seu espírito brincalhão. Eu sinto aqui até uma energia um pouco adolescente aí na vida de vocês, né? Num passado recente, e que vai fazer sentido para você. Conselho do universo para o presente, temos aqui relações kármicas. Então, vocês estão aí ligados, né, a algum tipo de relacionamento kármico, tá? É uma pessoa do seu passado, né, que você já conheceu, ou nesta vida, ou em vidas passadas. Ou pode ser que você venha a se conectar com essa. Eu ia falar um nome e me fugiu. Com essa consciência agora em setembro. Quais são os seus sentimentos e ideias atuais? Você não quer ser aquela pessoa controladora. E nem você está aceitando, né, esse tipo de pessoa controladora, dominadora, manipuladora. Então, o arcano maior, a força ali, ele vem mesmo assim, sabe? Dando base e fundamento para vocês cortarem, né? Eu senti essa energia de leveza, de juvenil, sabe? De alegria. E sinto como se você não quisesse se prender às coisas densas, às coisas pesadas e nem a pessoas pesadas, Libra. Na verdade, eu sinto que você está muito fazendo a sua parte, né? Dentro do relacionamento e também aí para novos relacionamentos, ou mesmo fazendo a sua parte para você ser feliz. Eu sinto que a sua balança está equilibrada. E essa situação toda, ela está te levando aqui a um grande empoderamento, né? Essa carta, ela fala do amor, do alto amor, de você se amar em primeiro lugar, de você se respeitar, de você se valorizar, porque você entendeu que isso te torna uma pessoa mais poderosa e que isso atrai para você coisas e pessoas boas, tá? Qual o conselho do futuro? Temos aqui a lua de mel. Então, setembro traz para vocês aí o prazer, né? Para as pessoas que já estiverem em um relacionamento, acredito que setembro vai ser um mês transformador, que vai trazer para vocês aí muitas alegrias, momentos prazerosos. De repente, pode até trazer aí uma lua de melzinha, né? Uma pequena viagem, ou sei lá, sabe quando a gente passa tipo um final de semana maravilhoso, mas a gente tá em casa, mas é tão gostoso que parece que assim foi uma lua de mel. Para quem está sozinho buscando um relacionamento, eu vejo aqui a aproximação de uma pessoa especial. É uma pessoa que vai se aproximar, vai chegar aí, né? Ainda na sua vida, e ela vem para te trazer essa doçura, esse prazer, né? Essas coisas boas, momentos bons, tá? Mantenha a sua energia tá maravilhosa. Com a mensagem do oráculo O Caminho de Vênus, quem quiser adquirir aí o meu oráculo, vocês, filhos de Vênus principalmente, né? E quiser ter um pedacinho de mim, um pedacinho da deusa Vênus aí com você, corre lá no site, na descrição do vídeo tem o link, você cai direto lá e todas as informações lá, tá? Ainda com o preço da pré-venda, eu mantive o preço, tá bom, pessoas? Querida e amada deusa, peço uma mensagem para os seus filhos, para o mês de setembro. Qual a sua orientação para Libra, setembro de 2020? Uau, roda da fortuna. Então, vem mudanças por aí. A roda gira, a vida gira, a fila anda, as coisas mudam. E com certeza vem mudanças aí para vocês no amor, tá? Sorte. Por que o medo? Analise os seus sentimentos, não sinta medo. Enfrente todos os medos, tá?
Verifique aí se você sente medo de algo, se tem alguma coisa que está de repente te perturbando e transmute aí essa vibração. O medo, ele bloqueia, o medo nos deixa cegos, tá? Na lua cheia de setembro, você vai ter aí o retorno das suas ações. É hoje, dia 2 de setembro, nós estamos aí vivendo uma lua cheia. Então, esse mês nós teremos duas luas cheias. Acredito eu, deixa eu confirmar aqui. Setembro, se é em setembro que a gente vai ter a lua azul, que é quando nós temos duas luas cheias no mesmo mês. Lua nova, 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 nova. Crescente, crescente, crescente. Não. Então vai ser em outubro. Outubro. Então, você vai ter aí o retorno das suas ações aí, enquanto estivermos com a lua cheia, né? Por mais 7 dias, tá? A lua ficou cheia hoje, dia 2. Então você já vai colher aí o retorno das suas ações. E sim, você vai conseguir, seja lá o que você deseja, você vai conseguir, tá bom, Librinha? Não tenha medo. Um ótimo mês para você no amor. E que assim seja e assim é. Que Deus abençoe a vida de vocês. Beijo no coração e até a próxima. Tchau, tchau.